Vamos ver se eu consigo mostrar. Tá vendo? Na moriji, que é mole, forma essa verruga em forma de tampinha. Tá vendo? Forma em tampinha. No Lion Bullets, que é mais... é mole também. Olha lá, forma uma verrugona. Na Lion Bullets, o buraquinho lá do insert, que crava a ponta, forma a verrugona. Na Eagle, que é mais dura, também, tá vendo? Forma uma tampinha. Forma uma tampinha. Essa tampinha tira as características dinâmicas. A ponta foi feita em túnel de vento, olha, ela é pontudinha, não tem verruga, não tem nada. A verruga é criada pelo insert que o Diogo Tubertini, lá do Mundo do Atirador, tá fazendo um para eu substituir o da Dillon, que tem o buraco. Muita gente tampa o buraco com uma bolinha de Durepox, mas eu não quero fazer remendo. Vou trocar um insert por outro. É besta. Acha que eu ia deixar quieto? Eu, hein? Não conhece o que é toque. Transtorno obsessivo compulsivo. Aí o projeto saindo do forno, Mergulhão. A pecinha pra poder usar o insert de 9, ó. Sem o furo, na geometria perfeita.